Encontrei algo. Pode ter um jeito de entrar. Se não é civilização, vou esperar aqui perto do fogo.
Todo cheio. Não posso carregar mais nada. Esses itens são do começo do século XX. Todo cheio. Não posso carregar mais nada. Aquele insuportável do Fawcett pode estar recebendo toda a atenção, mas eu sei que a hora dele quase acabou. O mundo se lembrará de Timothy Walker como o homem que finalmente descobriu a cidade perdida de El Dorado. Montamos acampamento em um desfiladeiro. Foi uma árdua jornada para chegar até aqui. Vamos descansar uns dias, recuperar as forças. Alguns dos homens precisam de cuidados médicos e eu bem que quero dormir um pouco. Os homens dizem que algo entrou no acampamento ontem à noite. A floresta está afetando eles. Eu insisto que estamos perto e temos que ficar calmos. Um dos batedores achou uma espécie de templo à frente. Vamos iniciar a construção de pontes e escadas hoje de manhã para ir embora hoje à tarde. Não tenho espaço suficiente para isso.
Impossível. Não posso levar mais nada. Alguém aí? Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Mas que vista espetacular. Impossível. Não posso levar mais nada. Todo cheio. Não posso carregar mais nada. Maldito seja esse lugar. Maldita seja essa droga de floresta. Ela mostra uma joia e quando tentamos alcançar, ela puxa o tapete debaixo de nós. Quase conseguimos atravessar o abismo. Tem algum tipo de altar do outro lado. Abaixo de uma face de pedra gigante que parece zombar de nossos esforços. Alguma coisa atacou o acampamento. Alguns homens disseram ser panteras. Outros que era algo mais sinistro. Metade da equipe insiste em abandonar a expedição. Tive que dar uma bronca em um homem, fazer dele um exemplo para os outros. Só preciso de mais um dia. Só mais um dia. Thank you.
Alguma coisa se mexeu ali. Devem ter abandonado esse lugar em meio às construções. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Aqui, sob o olhar vigilante de um dos Senhores da Morte, está o portal para Xibalbá, por onde todos devem passar na transição desta vida para a próxima. Não tenho espaço suficiente para isso. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Thank you.
encontrou alguma coisa? Outro daqueles altares maias e... E o quê? Um velho acampamento, em ruínas. Temos que seguir em frente. Certo. Acho que podemos sair por ali. Jonah, me ajuda com isso. Em 3, 2, 1. Lara, você tá bem? Você tá bem? Me ajuda com isso. Suas costas parecem bem ruins. Vou montar acampamento. Ah.
Deixa eu dar uma olhada nisso. Uhum. Não tá bonito. Sabe, com tudo o que passamos ultimamente, tenho pensado no meu irmão. Sempre tentei proteger ele. Do meu pai, dele mesmo. Mas eu o perdi. Você fez tudo o que podia. Se eu tivesse no lugar certo, na hora certa, ele ainda estaria aqui. Se eu tivesse olhos atrás da cabeça... Não dá para proteger todo mundo. Obrigada. Ele faz falta. Eu sei. Os meus pais. Sinto falta deles também. Eu tive um sonho com a minha mãe recentemente. É? Foi tão vívido. Quando eu era pequena, meu pai guardava coisas de mim. As escondia. Principalmente sobre ela. Por que ele faria isso? Depois que ela morreu, achou que fossem me magoar. Isso não me impediu de procurar por elas, é claro. Mas ainda tenho tantas perguntas. Seu pai criou tantos mistérios quanto os que solucionou. Domingues disse que usaria a caixa prateada de Ischel para recriar o mundo. Se você tivesse esse poder, o que faria? Provavelmente entraria em pânico. Não voltaria para quando seu irmão estava vivo e ficaria com ele? E perder todo o resto? Não. Eu gosto desse mundo. Ele não é perfeito. Mas tudo que eu amo agora está nele. Para pegar o tesouro, a aventureira Lara Croft deve superar o rei, chegar à Tumba Proibida e resolver o mistério da Rainha Branca. O caminho estará repleto de provações. Lara, está fazendo o seu dever de matemática? A aventureira não pode perder mais tempo. Um minuto, pai! As muralhas do castelo são fascinantes e provocantes. Thank you.
Feras estranhas cruzam o caminho de nossa heroína. Difícil dizer se querem sangue. Parece uma peça daquele jogo que a minha mãe e meu pai costumavam jogar. Mas por que tá aqui no parquinho? Tem um A arriscado no fundo, de Amélia, minha mãe. Nossa heroína acertaria uma mosca em uma carroça a 100 passos. Precisão letal, na maioria das vezes. Já pensei sobre isso muitas vezes e permaneço inflexível de que Lara precisa ser poupada dessa dor terrível, como você mesmo chama. Tê-la pensando constantemente sobre sua mãe será ainda mais doloroso. É melhor que ela seja uma criança e não lhe seja incumbido o fardo de pensamentos tão pesados. Se você não desistir desta sua campanha, não hesitarei em terminar seu contrato empregatício com a Mansão Croft. A tumba proibida me chama. A escavação logo revelará os segredos deste lugar. Ela descobre estranhos hieróglifos. Serão pistas para a tumba. Proibida?
Incrível. Croft entrou em uma câmara sepulcral que não é visitada há milênios.